Pessoal, ao vivo aqui do estádio municipal, abertura aqui do campeonato sub-13, o projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense. É o Vila Real do Breguedorf e o Geração Unida das Pedrinhas. Opa, tá deu o contrário, né? Olha aí, pessoal, o Vila Real é o azul e vermelho e o Nova Geração das Pedrinhas é esse de vermelho e preto, tipo Flamengo. Número 4, Gabriel, tocou lá para o Luiz Fernando, acompanhar aqui as imagens. Está nos acompanhando já o Antônio Milton, valeu aí Antônio Milton no Rio de Janeiro, grande desportista o Antônio Milton. Aí você acompanhando de fundo aí a narração do Vanderlei Soares, da Rádio Iracema.
Pessoal, aqui ao vivo do Estádio Municipal é a abertura do projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense Sub-13. Nova geração das Pedrinhas de vermelho e preto 0, Vila Real do Breguedorf de vermelho e azul também 0. Os uniformes são muito parecidos. O Erandi Freitas está nos acompanhando, valeu Erandi Freitas. É um campeonato de categorias de base, Erandi, organizado pelo Antônio Raimundo e pelo Antônio Dilson. Ali o Antônio Dilson lá, ó. Agradecer os nossos patrocinadores, o grupo RFO, RFO Postos Artesianos, a empresa ideal para você perfurar o seu poço profundo, e também uma rede de postos de combustíveis. Vai passar no São João, abastece no Autoporto São João e no Ipu, Autoporto Iracema. FGP Verduras, o Gilcinho Paiva compra e vende frutas e verduras na Baixa Larga, FGP Verduras. Quem apoia a página Futebol Ipuense também é o vereador Nonato Filho, apoiando o Esporte Ipuense. Aviário Ricardo Frango, Ricardo Juventus. Olha lá, falta. O número 4 ali é bem maior do que os outros. O árbitro ali é o Dudu, Dudu Nunes. Agradecer aí os nossos anunciantes. No Bet Clube, apostas esportivas. No Ipuense, você aposta com o Rogério Queixinho e o Pedro Lucas. Antônio Milton, no Rio de Janeiro, sempre apoiando o esporte no Ipu da região. Antônio Milton. Alan Barber, cabeleireiro barbeiro lá na rua Santos Dumont. Alan Barber. Pessoal, aqui é uma festa, aqui é um projeto social. Essas crianças aí, olha, sub-13, esse campeonato tem 8 times e hoje é a abertura aqui do campeonato. A gente está mostrando aqui as imagens, fazendo aqui alguns comentários. É escanteio ali para o time do Vila Real. Muito legal isso aqui, pessoal, essas crianças aí jogando. Bate, rebate, lá tirou o time do Vila Real. Lembrando, pessoal, que não é uma narração. Eu apenas mostro as imagens e interajo aqui com vocês. Vocês já sabem como é que funciona. O 17 ali é bem grandão, bem maior do que os outros, mas tem 13 anos. Isso é que é importante, ter a idade. A bola ficou ali com o time do Nova Geração, das Pedrinhas, com o Gabriel. O Gabriel tocou atrás lá no goleiro Edilano. Tá bem verdinho aí a grama aqui do estádio. O Erandi dizendo que os uniformes são muito parecidos. Realmente são muito parecidos, não tem um contraste muito grande. O Erandi sempre acompanha, Erandi em São Paulo. Ali é o John Lennon, que é o dono do time do Vila Real, do Breguedorf. Muito legal aí, é um projeto social. Bola ali com o número 7, tocou para o número 8. Ficou lá com o número 10, o Rian. Rian habilidoso, canhoto. Olha ali como o Rian é bom. O
lá pela esquerda, número 20 do Vila Real do Breguedorf. Muito legal esse clássico aqui, duas comunidades, comunidades do Breguedorf, também das Pedrinhas, dois bairros aqui da cidade. Gabriel dominou, tocou aqui com o número 6, o Yalisson. Aí ó, só é pequeno o Yalisson, mas é habilidoso. Ali o número 4, Clinton. É o número 10 ali, o Rian é habilidoso. O número 10, bola ficou com o goleiro Rafinha, goleiro lá do Vila Real do Breguedorf. Deu um chutão, precisa orientação ali no goleiro. São crianças, mas ali o ideal era ele ter saído ali com algum de seus colegas. Ele deu um chutão, mas aos poucos ele vai aprimorando isso daí. A bola ficou lá com o número 3, o Luiz Fernando, do Nova Geração das Pedrinhas. Nossa transmissão aqui com a internet da Ipunet. Graças à Ipunet a gente faz essa transmissão. Ali o Antônio Dilson, ali organizador, e o Antônio Raimundo lá no Rio de Janeiro. São eles os idealizadores desse projeto. William Alves está dizendo, bora geração. Pessoal, pode comentar aí, ver o que eu não narro, eu apenas mostro as imagens e interajo aqui com vocês. O árbitro é o Dudu, Dudu Caipira, irmão do Rodrigo Nunes. É uma festa aqui, um jogo festivo, crianças até 13 anos, é a abertura do campeonato. Quem chegou agora, o campeonato com 8 times, são dois grupos de 4 times. Acho que é isso, né? Dois grupos de 4 equipes. 4 equipes. A bola ficou lá com o número 17, o grandão lá do Vila Real. Eu tenho as escalações aqui, mas não tem o nome ali do 17. João Evani está dizendo que show, só falta o João Emanuel nesse jogo aí, Ademir. Ele ia jogar em qual time, Evani, o seu filho? Compartilha aí, Evani, para mais pessoas acompanharem. Quem puder compartilhar aí, a gente agradece, para mais pessoas acompanhar. Aqui o nosso intuito é valorizar essas crianças. A bola ficou ali com o lateral número 6. Ele é bem pequenininho, mas é bonzinho, canhoto. Tem uns que são bem pequenininhos, outros são mais maiores. O Antônio de Souza está nos acompanhando. Boa tarde, Ademir, boa tarde. O Antônio Raimundo lá no Rio de Janeiro nos acompanhando. Ele que é o idealizador desse projeto. Projeto social muito interessante. Ali o Dudu. E eu achei legal que dessa vez botaram um árbitro, realmente um árbitro acostumado a apitar jogos. E antes no projeto eram árbitros voluntários e às vezes dava polêmica nos jogos. Apesar de que ia na maior boa vontade, mas muitas das vezes não tinha o conhecimento das regras do futebol. E ali o Dudu não, o Dudu é um árbitro acostumado. E mesmo sendo jogo de crianças, tem que ter um árbitro que tenha conhecimento de regras para repassar as regras para eles. E é o ideal nesses jogos assim, ter um árbitro acostumado a apitar os jogos dos adultos. Acredito que se não for possível em todos os jogos, mas nos principais jogos, tem um árbitro bom.
Olha ali o lateralzinho número 6, pequeno, rapaz, o nome dele, o Yalisson. O Antônio Raimundo acompanhando através da nossa página. Compartilha aí, Antônio Raimundo, para mais pessoas acompanharem. A bola ficou lá com o número 3. Esse projeto aqui que já revelou vários jogadores aqui. Por exemplo, o Expeditinho, lá das Pedrinas, já joga nos times principais. O Douglas Silva, que tem passagem pelo Ceará, pelo Floresta. Começou nesse campeonato, eu lembro do Douglas Silva jogando o campeonato sub-12. Quem chegou agora foi o Sérgio, ó. Sérgio também, um grande esportista ali, cadeirante, ó, Sérgio do Força Jovem, chegando aqui para prestigiar aqui o evento, Sérgio Força Jovem. O Roberto Paulo dizendo que é legal a narração. Na verdade, Roberto Paulo, não é uma narração. Eu não narro, eu não sei narrar. Eu apenas mostro as imagens aqui e fico interagindo aqui com os internautas. E o pessoal que nos acompanha já é acostumado aqui à nossa página, a maneira da gente fazer. Ali o Dudu marcou falta. O que eu quis dizer com relação a um árbitro acostumado a apitar os jogos dos adultos? É porque ninguém reclama. Os dirigentes, as crianças não, mas às vezes os dirigentes reclamavam. O estádio aqui está bem verdinho, só merecia ter sido marcado as linhas aqui do campo. Merecia ter sido feita a marcação. Não está muito visível as marcações aqui do campo, principalmente das áreas. Agradecer a Ipunet. Ipunet, fibra ótica de qualidade é com a Ipunet. No começo não estava dando certo aqui a internet. E veio um técnico aqui da Ipunet e conseguiu conectar aqui a internet pra gente, uma internet muito boa. Ali o Edilano. Valeu aí o Roberto Paulo nos acompanhando lá na Vajota. Compartilha aí, Roberto Paulo. A Ana Alice Alves, um evento desse é muito bonito, enriquece a formação de crianças e o futebol é uma paixão. Valeu, a Ana Alice. Eu tô aqui para colaborar, porque se eu quisesse eu estaria hoje aí em outro jogo bom. Por exemplo, tem lá na Sussuânia, União São João do Mucambo e Nápoles. Mas aqui o que vale é o projeto social. Olha lá a chance do Nova Geração. Saiu o goleiro e é escanteio. Que jogada aí, rapaz, do Nova Geração das Pedrinhas. Bom jogador ali. E o nosso intuito aqui é colaborar com esse projeto aqui, com essas crianças. A gente tá aqui na abertura, na final a gente também vai estar. E sem interesse financeiro nenhum, aqui o intuito é só ajudar, só colaborar. A organização é do Antônio Dilson e do Antônio Raimundo. Antônio Dilson está aqui no estádio e Antônio Raimundo está lá no Rio de Janeiro. É escanteio lá para a Nova Geração das Pedrinhas. É o Rian, número 10. É um jogador muito bom, canhoto. Deu uma paradinha ali, já vai para a cobrança. O Rian, olha aí, cobrou bem. Tirou ali a zaga do Vila Real. É Geração Unida ou é Nova Geração o nome do time? É Geração Unida. Caiu. É, nesse momento o time do Geração Unida das Pedrinhas cria mais oportunidades. A oportunidade mais clara de gol foi do time do Geração Unida das Pedrinhas. O goleiro ali do Vila Real do Breguedorf saiu, fez a defesa. É o futuro dos craques do futebol ipuense. O número 6 ali é o Yalisson. Ele é bom, o Yalisson. Ele só é pequenininho. Seria legal se eu soubesse a idade de todos. Bola ali com o número 5, o Cauã. Recuperou a bola o 7, o Caio Vitor, do Vila Real do Breguedorf. Bate, rebate ali o 4, o Clinton. Olha aí o nome do 4, é o Clinton. Deve ser uma homenagem ao Bill Clinton. Ali o número 6, ali, o Yalisson.
O Yalisson é quase do tamanho da bola, mas bateu ali o lateral. O 10 ali é o Rian. O 10 é o mais técnico, na minha opinião, até o momento, mais habilidoso. Mas o 6 ali, ó, o Yalisson é o mais participativo. Aliás, vai bater o lateral, o Yalisson. E ele bate bem o lateral. Parabéns aí ao Yalisson. Agora, quando a bola chega ali no 10, o Rian, sai futebol. Ó, o Antônio Raimundo está dizendo: no intervalo vai ter uma surpresa para dois atletas que moram na comunidade de Bom Jesus e outro que mora no Macaco. Então eu vou fazer aqui ao vivo, viu, Antônio Raimundo? Que eu não sabia, normalmente eu faço um tempo, depois faço outro. Agradecer o Evaldo da Ipunet, que libera internet aqui para nós. Aqui no estádio tem internet, 100 megabytes de internet, roteador de qualidade. E ainda veio o técnico aqui da internet para nos ajudar. O Antônio Raimundo está dizendo que o Antônio Dilson vai entregar bolas para todas as equipes. Olha a jogada ali do número 11, o Breno. Sobrou para o número 9. E o Ato marcou pênalti. Jogada bem trabalhada ali do número 11, o Breno, e o goleiro Rafinha do Vila Real do Bregedorf saiu e fez o pênalti. Pênalti aí para o time do Geração Unida das Pedrinhas. Olha aí que legal, pessoal, pênalti. Quem é que vai cobrar? É o goleiro. O goleiro lá pegou a bola. Vai pra cobrança o goleiro. Vamos acompanhar ali a cobrança do pênalti. É o goleiro Edilano. Edilano vai pra cobrança. Goleiro contra goleiro. Edilano do Geração Unida contra o Rafinha do Vila Real do Bregedorf. Vamos acompanhar. Em nome aqui da Ipunet, internet fibra ótima de qualidade é com a Ipunet. Vai o Edilano. Autorizou o Dudu, partiu o Edilano para a cobrança, bateu e fez o gol aí do Edilano. Abriu o placar 1-0 para o Geração Unida das Pedrinhas. Sai aí comemorando o goleiro Edilano. Que legal, pessoal, uma festa dessa daqui. Compartilha aí, pessoal, para que mais pessoas possam nos acompanhar. Uma coisa legal dessa daqui, crianças e o futebol. O futebol proporciona isso. É falta lá o número 9, Matheus, já cobrou. Bola lá com Geração Unida. No começo eu tava dizendo nova geração, mas tem nada não. Tá jogando melhor o Geração Unida das Pedrinhas. Fez 1-0 e tá atacando ali. O John Lennon tem que organizar o time do Vila Real do Bregedorf. Taide Salles está nos acompanhando, aplaudindo o jogo. Compartilha, pessoal, para mais pessoas acompanharem. Ao vivo aqui do Estádio Municipal do Ipu, a grama está verdinha. E essas crianças aí de 12, 13 anos, um dia vão estar jogando aqui nos times principais. É o começo de tudo, é nessa categoria de base. A bola aqui com o Yalisson. O Yalisson é o menor jogador na estatura, mas é muito bom jogador. Foi falta ali de ataque do jogador do Geração Unida. Lucimar do Bom Jesus está assistindo o jogo. Valeu aí, Lucimar do Bom Jesus. E o jogo é bom, pessoal. É garotos aí de 12, 13 anos, mas bem corrido o jogo. Bola lá com o número 3, perdeu a bola e o juiz marcou falta do Carlos, número 9 do Geração Unida. Esses jogadores têm que ser orientados a não reclamarem, porque
eles têm que se aperfeiçoar das regras de jogo. E como eu disse, o legal é ter um árbitro acostumado a apitar os jogos dos adultos apitando. O maior jogador na estatura é o 17 ali do Vila Real do Bregedorf. E o menor é o Yalson. Gostei do Yalson ali, o 6 aqui, ó, das pedrinhas. Quase não dá pra ver o número da camisa dele, que ele passou os panos, aí o número ficou todo pra dentro do calção. Bola ali com o 11, o Breno. Chegou a marcação do Vila Real. Do número 3, o Francisco. Ali os meninos ali no banco do time do Vila Real. É um projeto social comandado ali pelo John Lennon. John Lennon, que é zagueiro. Zagueiro, filho do Zé da Mundica, um dos grandes zagueiros da história aqui do futebol ipuense. John Lennon é sobrinho do Clayton, zagueiro também. Cobrou ali o Edilano. Edilano não, o Yalisson. Edilano é o goleiro. Bola lá com o número 10, o Rian. Rian cruzou, a bola sobrou lá para o número 9, o Carlos. Tocou no 2, o João Kleber. João Kleber lá pela direita. Passou, cruzou. Ficou ali com o goleiro Rafinha. Só não tô gostando dessa reposição de bola do Rafinha, mas deu certo agora, ó. Tá saindo muito do gol o Edilano. Não há essa necessidade, não. O Edilano tem que ficar lá no gol. O Edilano tem uma estatura bem maior do que os outros jogadores. Se eu não tô enganado, esse goleiro aí, Edilano, ele já jogou no Juazeiro, um time que tem em Fortaleza. Já disputou até um campeonato lá, acho que foi na Bahia, pegou até pênalti o Edilano. Ali o Lourinho lá das pedrinhas, o número 15. Aí o pessoal entrou no campo, é um jogo festivo, tá aberto ali o portão do alambrado. Bola ali com o time do Vila Real, com o número 7, o Caio Vitor. Tem que tocar mais a bola o time do Vila Real. Eles pegam a bola e dão um chutão. Tem que aprimorar mais isso, o toque de bola do Vila Real, dos treinamentos, o John Lennon. Ali, pessoal, várias bolas ali, ó. Bola boa da Top, o Antônio Dias está enchendo. 8 bolas que ele vai entregar para as equipes. Tirou ali o jogador do Vila Real. Vai ficar lá com o número 7, o Caio Vitor. O que o Dudu marcou? Marcou falta. Falta lá para o Vila Real do Bregedorf. Tem que ir pra área lá, o grandão 17 do Vila Real. Tá lá o Edilano ajeitando a barreira do time do Geração Unida das Pedrinhas. O 17 do Vila Real é grandão, ele tem que ir lá pra área. Tem que ter essa orientação para os garotos, ó. O 17, onde ele tá? Vai pra área, 17. Vai lá a cobrança. A bola na área do time do Geração Unida. Ficou fácil lá pra o Edilano. Abriu aqui pela esquerda o Yalisson. O Edilano podia ter jogado a bola pro Yalisson. Aí dá um chutão desse. Eu não gosto de chutão. Os garotos têm que ser orientados desde jovens a não dar esse tipo de chutão. O futebol hoje é moderno. Os jogadores têm que sair jogando a bola. Não dá chutão. A bola ficou ali com o número 3. Número 3, o Francisco. A bola ficou com o time do Geração Unida das Pedrinhas. O 11, o Breno. Aí, ó. Ficou ali com o Yalisson. Não conseguiu dominar. Muito legal aqui a festa, pessoal. Aqui o número 4 ali, o Clinton. Clinton bateu a lateral. Ficou ali com o número 5. Número 5, Cauã. Cauã tocou para o 4, Gabriel. Gabriel tocou de novo para o Cauã. Cauã tocou para o Rian. Rian dominou, tocou errado. Rian, número 10. Olha o número 4 ali, o Clinton. Deu o chutão, a bola vai ficar lá com o Edilano. Edilano dominou, tocou aqui no Yalisson. E Alisson dominou, tocou errado. Recuperou o jogador do Vila Real, Caio, tocou no Clinton.
levou a melhor ali o time do Geração Unida, tocou aqui no Yalisson. Olha, ficou lá com o 17. Não tem o nome do 17. É lateral aqui para o Geração Unida, vai o Yalisson. Olha o Yalisson ali, todo estiloso de pano passado. Cobrou a lateral. O Rian. Rian fez a falta. O Rian é o jogador mais habilidoso desse time. Tecnicamente é o jogador mais diferenciado. É o Rian, número 10 do Geração Unida, das Pedrinhas. Marcou impedimento ali o assistente. Parece que ele não sabe muito bem sinalizar ali a marcação do impedimento, mas o que vale ali é a intenção. Tiro de meta da equipe do Vila Real do Breguedoc. Ele marcou impedimento, mas ele sinalizou ali como se fosse lateral. Vai ali o Edilano cobrar o impedimento. Compartilha aí, pessoal. Quanto mais você compartilhar, mais pessoas irão nos acompanhar. O Edilano cobrou. Nós estamos com uma audiência muito boa aqui. A bola ficou lá com o número 9, o Carlos. O Carlos do time do Geração Unida das Pedrinhas. E o Dudu marcou escanteio. É porque a linha do campo ali não está bem marcada. Está muito apagada as marcações aí do campo. O gramado está ótimo, bem verdinho. É escanteio ali para o Geração Unida. A bola ficou lá com o número 9, ficou para o 5, o Cauã. Recuperou ali o time do Vila Real. E o Dudu marcou falta. Eu acho que ali, além do marcar, ele poderia orientar também na hora ali das marcações, explicar como que é a falta, porque seria bom que os jogadores entenderiam lá. Porque a cada momento que o Dudu marcar ali alguma coisa, um impedimento, ele dialogar com os jogadores, explicando o que é que ele marcou, para eles já irem aprendendo o que são as marcações do jogo. Mas está bem o Dudu, e é legal, tem um árbitro que é acostumado a apitar jogos de adultos também. Olha a bola lá com o Vila Real, cruzamento, e o assistente marcou impedimento. O Dudu deu vantagem e marcou apenas tiro de meta. Acho que o assistente aqui não é acostumado a bandeirar, porque eu tô achando que ele tá... Aqui ele poderia ter usado bom senso, já que a bola ia sair pela linha de fundo e deixar a vantagem, marcar só o tiro de meta ali. Cobrado ali o tiro de meta. Nossa transmissão em nome da Ipunet, internet fibra ótima de qualidade é com a Ipunet. Eu agradecer o vereador Evaldo, que disponibiliza a internet aqui da Ipunet para as nossas transmissões. Ipunet, fibra ótima de qualidade é com a Ipunet. No Betts Clube, apostas esportivas, as melhores cotações. No IPO você aposta com o Rogério Queixinho e o Pedro Lucas. Pizzaria Mais Sabor, lá no São José dos Martins. Entrega a domicílio no São José e toda a região. Organização do Roberto. Alan Barber, cabeleireiro barbeiro. Alan Barber, na rua Santos Dumont, no bairro dos Canudos. Apoiam a página Futebol Ipuense. Onde a gente vai aí os jogos, pra gente arcar com as despesas. Quem quiser colaborar com a nossa página, é só entrar em contato, toda ajuda é bem-vinda. Gilcinho Verduras, FGP Verduras, Gilcinho Paiva, lá na Baixa Larga, compra e vende frutas e verduras, grande esportista o Gilcinho Paiva. Também o Ronilson, grande esportista do grupo RFO, RFO Poços Artesianos, Autoporto São João, Autoporto da Sena. Bola ficou lá com o time do Geração Unida das Pedrinhas, chutou errado. Dudu marcou mão, a bola ia entrando, tem um garoto lá escorado na trave, tem que orientar ele sair de lá, o Dudu, porque o jogo tá tão legal e não pega bem aquele garoto lá escorado na trave. Vamos fazer o evento bem organizadinho, tá tudo legal e aquele garoto lá na trave não... Que a bola pode bater nele lá e é um problema.
Acho que o portão ali do alambrado deveria ter ficado fechado. É lateral para o time do Geração Unida. Vai ele, o Yalisson, rapaz. O Yalisson é uma figura carismática. Ali o tamanho dele. Muito legal mesmo o Yalisson ali, de pano passado, todo estiloso o Yalisson. Bateu bem o lateral, com estilo. Bateu ali com estilo profissional o Yalisson. A gente vê às vezes no futebol adulto os caras batendo lateral errado, aí o árbitro reverte, aí vai o Yalisson ali e bate o lateral com uma perfeição. É tiro de meta lá para o Rafinha, do Vila Real. Pizzaria do Dedéu, funciona de terça a domingo, tem entrega a domicílio na Baixa Larga e localidades vizinhas. Todo domingo eu tenho minha pizza da Pizzaria do Dedéu. Bola ficou aqui com o Yalisson. O Yalisson dominou, tocou atrás ali no 8, o Nem. Bola ficou lá com o Vila Real. Abriu lá na esquerda com o número 7, o Caio. Deu um chutão lá o Luiz Fernando. O que o Dudu marcou ali? A lateral, tá pedindo bola. Bola é só o que tem ali, ó, o tanto de bola. 2, 4, 6, 8, 9, 10. No intervalo, o Antônio Dias vai entregar essas bolas aí para os garotos. Lateral lá para o Vila Real. Bola saiu, é tiro de meta para o Geração Unida das Pedrinhas, lá para o goleiro Edilano. Edilano que bateu o pênalti, fez o gol. Olha o Edilano para a cobrança. A bola ficou lá com o número 5, Cauã. Cauã abriu lá na direita com o João Kleber. João Kleber cruzou. E o gol, chutou direto e fez o gol. O João Kleber, pensei que ele ia cruzar. E a bola foi direta. Um belo gol aí do jogador, o lateral direito, o João Kleber, do Geração Unida das Pedrinhas. 2-0 para o Geração Unida das Pedrinhas. Campeonato Futuros Craques do Campeonato Ipuense. Futuros Craques do Futebol Ipuense. A organização do Antônio Raimundo e do Antônio Gilson. Está 2-0 para o Geração Unida das Pedrinhas. É mais organizado. Tem jogadores mais técnicos, o Geração Unida. Faz por merecer aí o placar. Terminou o primeiro tempo, o Dudu. Nós iremos ficar direto aqui. Vai ter uma entrega de uns uniformes. Uniforme não, das bolas. Aí pessoal, vamos descer lá para mostrar a entrega lá das bolas. Ó, tem algumas pessoas aqui no estádio, não muita gente.
É o tripézinho pequeno. Tomara que não desligue. Vamos, Silvio! Vamos andar! Aí que meu amigo Mário dá narrações. Não foi pênalti. Aqui pessoal, o Sérgio, ó, grande desportista acompanhando aqui, nosso amigo Antônio aqui, pai do Sebastião, que é Antônio que? Pai do Douglas Silva. É o meu amigo Mário. Aí tem a entrega aqui das bolas. Seu Sara, professor, seu Sara, Bastião, seu Assis, aqui. Ei, Lourinho! Ei, Lourinho! Ei, galera! Ei, pessoal! Ei, John Leno! John Leno! Ei, John Leno! John Leno, traz o menino aí rapidinho, que falou aí, ele tá aí. Aí, pessoal, aqui no intervalo, você entregue várias bolas, chuteiras, brindes aqui para as crianças que participam aqui do projeto do campeonato. Aqui, ó, antes de reiniciar aí para a segunda etapa, o projeto, desejar boa sorte a todos os times. Uma oportunidade excelente da gente promover e mostrar nossos talentos para todos, tá bom? E o Antônio Raimundo, pai do nosso projeto, ele tem aqui alguns brindes, mandou alguns brindes, e a gente vai nesse momento entregar, tá bom? Sebastião, cadê o Matheus? Matheus, cadê o Matheus do Escondido? Matheus lá do Escondido, que estão com as duas crianças. Matheus, tá onde está aqui o Matheus, tá vendo? Matheus lá do Escondido. Alô, Matheus! Matheus! E aí, Matheus, será que as crianças aqui? Pedir aqui. Sebastião, passa pra cá. Aqui é o Matheus. Matheus tem escolinha de futebol lá, de futsal lá no Escondido. Passa aqui, ó. Um projeto também muito legal. Aqui o John Leno, o dono do time do Vila Real. Participar do nosso projeto. Aí, infelizmente, quando ele nos procurou, a gente já tinha as 8 equipes, não deu. Mas na próxima, ele vai ser o primeiro convidado, tá bom? E para reforçar, né, o projeto dele, o projeto dos craques, vai dar um brinde, um par de chuteiras para um dos atletas. Dá só uma afastada ali, tá? Olha para ali, para a câmera ali, tá? O atleta do projeto Matheus, lá do Escondido, tá? Sendo agraciado hoje com o... Aí o garoto ganhou a chuteira. Futuros craques, tá bom? Muito legal, pessoal. Olha ali o tamanho da criança. Você pegou com os meninos. Por gentileza, pega esses coletes aí. Esses coletes também. Para, isso aqui é para o Matheus. Para o projeto dele. Pode passar as mãos dele. Bastião, abre só um. Eu peguei só um. Abre só um. Tá? Tá de cabeça pra baixo. Ele não foi nem o maluquinho. Foi o foguinho, foi de leve. Cabeça pra baixo. Só virar, não. O Eduardo em cima. Pronto. Veste ele pra fazer o projeto. Olha que legal, pessoal. As crianças recebendo os coletes. O Sebastião ali, pai do Douglas Silva, vestido. Muito legal mesmo, né? Olha o tamanho da criança. Recebendo a chuteira, os coletes. Saindo na porta. E os coletes. Né? Os coletes aqui, Davi. Viu os pedidos? É só um menino do nosso tipo aí. Pronto, do projeto. O zagueiro deu uma tombada no momento. Beleza. Bem rapidinho pra gente voltar já o jogo, hein? Tá esclarecendo. Vamos lá, dando continuidade aqui a alguns brindes, Matheus. Tudo de louca. Aí o Matheus tem um projeto agora, social também. Olha aqui o tamanho do meninozinho. Gostou da chuteira? Olha. Pega essas bolas aí, passa aqui para o seu Assis. Alto, Lourinho. É Nova Esperança, que é a estreia do mundo. Cada um do diretor. Ali, ó, cada dirigente recebendo uma bola. Posta aí, Bastão, ele aí pode postar. Pegar a bola. Você sabe também. Mas é algum representante do projeto que estiver aqui. Calma aí. Seu Assis. O pessoal das Pedrinhas. Pega lá outra bola aí, Sebastião. Tá aqui o Lourinho. Agora ali o Lourinho. Tá sabendo aí. O Geração Unida das Pedrinhas. João Leno! Tinha um atleta teu pra pegar, pronto. Lourinho ali das Pedrinhas, ao vivo aqui conosco. Valeu, Lourinho.
Agora o John Leno. Tá aqui Davi Fiore, a Lourinha, ao vivo no futebol ipuense. Representando, pega outro. Isso. Ali um garotinho do Vila Real. Representando a equipe do Vila Real. Show. Muito legal o garotinho ali recebendo a bola. Agora é o Sérgio, vai participar também. Vai lá, Ben 10. Aqui, ó. Cadê o menino do bolo? Tira uma fotozinha aí, vocês dois. Chega aí. Tira a foto mais rápido. Ali o outro garoto ali representando Força Jovem recebendo a bola. Muito bem. Show. E vamos lá, os outros meninos depois eles pegam as bolas deles, né? Eu vou abrir meu tubinho. Cadê? Pronto, aqui a menina tem aqui, vai pegar a chuteira. Você é uma que vai aqui, vai só pra receber. Essa daqui, aquela vez que lá da frente. Pronto, então essa daí, o 30 é essa menorzinha aí, a verdinha aí, ó. Essa aqui vai pra um atleta do... E a luva também, que é o goleiro, né? Não pode vir porque tava adotado. Tirando lá, ó. Aqui, ó. Ali ela recebendo ali a chuteira, representando o irmão dela. Lá no Braguedó, recebendo chuteiras e também as luvas. Pronto, tá ok. E agora, pessoal, é o seguinte: nós temos aqui uma surpresa que a gente quer fazer. Cadê o João Gabriel? Agora vai ter uma surpresa. Dois garotos lá do Bom Jesus. Essas duas crianças são lá do Bom Jesus. E eu acho que foi esse daqui. No ano passado, o Antônio Raimundo deu um par de chuteiras a ele. Foi você? Muito bem. E aí, esse ano, o Antônio Raimundo ligou pra ele e perguntou: como é que tá a chuteira? Aí ele disse: ó, tá boa, professor, muito obrigado. Só que o Antônio Raimundo pediu uma foto a ele da chuteira. Aí ele mandou: a chuteira tá toda acabada, mas ele disse que tava bom. E aí, ele vai ser agraciado. Ô, Sebastião, por gentileza. É o João Gabriel, né? É o João Gabriel. O Adrien, é a outra lá. Abra ali, Sebastião, por gentileza. Pode abrir. Abra aí que ele vai... É, o Antônio Raimundo tá mandando esse presente pra ele. Pelo bom atleta, pelo bom filho. E pelo cara sensacional que ele é. Quando ele disse que a chuteira tava boa, quando na verdade não tava nada boa. Pode tirar que ele vai calçar, bem rapidinho. Vai, calça tudo aí, nosso atleta. Veste a camisa. E o Adrian também já vai adiantando lá, Adrian. Já pode abrir o celular, o João Gabriel. Professor, abra lá, professor. Ajudar o João Gabriel também a uniformizar, que os meninos já vão voltar, que o tempo de intervalo, né, já tá. Pronto. Vai vestindo aí para tirar as fotos. Bem rapidinho aí, vai. Chuteira, meião, caneleira, short. É tudo isso aqui? Tudo isso aí é dele. Calça só a chuteira, pode calçar só a chuteira. Só a chuteira pra gente. Porque a gente já tá um pouco só. De... Calça as chuteiras aí, short. Só a chuteira mesmo, sem o meião. Né? Pra agora que nós estamos. Só a chuteira, né? Acho que essa daí tá um pouquinho mais nova do que a outra, né? É mesmo, olha aí, cara. Vai cheira, ajeita aí. O moleque ganhou foi um chuteirão clássico. Dá pra calçar, dá pra vestir, dá pra colocar o tênis também? Ou o short, ou o baixão? E aí, você serve, ele tá com o chapéu. Que é? Tá... O kit aqui, meu amigo, ele tá sabonete. Pronto. Que é o... Ah, ele é goleiro, né? Tem a luva. Ah, goleiro, tem a luva também aqui, ó. Tem goleiro, tem. Pronto. Mas tira só por cima, é novo assim, dá um trabalho pra entrar que é armaria, mas deu certo ali. É, pra você não amarrar não. Isso, Cleirão. Foi duas blusas, né? Bota a luva, cheiro. Bota a luva. Ajeita, bastante. Já bota a luva aqui no nosso goleiro aqui. Né? Quem é o goleiro é esse, ó. É não? É lá, ele, né? É Gabriel. Bora lá, só pra tirar a foto. Cadê o short? Cadê o short? Cadê o short, professor? Tem um short aí, bota o short nele aí. Rapidinho aí que já tá, já quero começar. Bora, vamos começar o segundo tempo. Bota né? Rapidinho aí, ó. Já tá vestido, já tá bonito aí. Pronto. Veste o short. Já tá bonito. Ajeita, ajeita. Eu quero agradecer a vocês, a todos vocês que fazem parte do projeto. Tá? Bota a mochila, tira a sandália aí. Só pra sair essa foto bem legal. É, isso assim. Vou botar a sandália pra trás, tirar a foto do. Tira a costa. Beleza. Só pra sair na foto. Isso. Olha aí. Beleza? Bota. Show.
Pode chamar, Dudu. Tô brincando. Chama aí, Dudu, mais um prestigiando nossos craques. Pronto, aí, pessoal, a entrega. Meu narrador Mário. Iremos voltar lá. Aqui o Matheus. Olha aí o tamanhozinho do menino. Aqui, pessoal, um giro aqui por dentro do campo. Acho que vai demorar um pouquinho ainda aqui para começar. Você ao vivo aqui dentro do campo. Aqui o Lourinho. Ali o número 6, o Yalisson. Agora o Yalisson despassou os panos. Agora que a camisa ficou grande mesmo no Yalisson. Aí, aí, cara, é assim, né, cara? Porque a gente faz da tripa o coração aí, Ademir. Aí é o fardamento do time principal e a gente é uma equipe humilde. A gente cedeu aí porque a gente estamos começando agora e se Deus quiser a gente arrumar os patrocinadores aí, nós vamos comprar um fardamento pra essa garotada aí. É, fazer um uniforme do tamanho deles, né, Lourinho? No finalzinho a gente fala mais. Valeu, Lourinho. Aí, Lourinho, que é lá da comunidade das Pedrinhas. Ali a tribuna, o cego. E eu vou voltar lá pra tribuna. Vou voltar lá pra fazer o segundo tempo. Eu não vou parar não, pessoal. Senão cai a transmissão. Ali é o pessoal ali das Pedrinhas. Aqui do outro lado não tem tanta gente, mas tem um bom público. Vamos subir de novo ali. Vamos mostrar o segundo tempo. Aqui, pessoal, aqui é a escada. Virou aqui pra mim, pessoal. Aqui, ó, tem os meninos da Rádio Iracema também aqui, o Vanderlei, o Christian e o Carlinhos. Ali vai começar ali o segundo tempo. Entre Vila Real e Geração Linda. Beleza, tá aí o Cristian Pereira. Beleza, buscando o Cristian Pereira também. O Carlos Maio já analisando esse primeiro tempo. Vai rolar a bola para o segundo tempo. Agora o Cristian está mais escuro agora, hein? É agora interessante, pessoal, que tem uma menina jogando também, uma mulher ali, ó, jogando no meio dos homens, que legal. A 16, a Vitória. Vamos ver aí a Vitória jogando no meio dos meninos. É o segundo tempo, pessoal. Vila Real 0, Geração Unida 2. O público agora aumentou bastante, que está no setor, viu?
gente, portanto, para ver aí a abertura da Copa. A bola fica mais ou menos aí, vai trazer a bola da bola, pressionando ali o time do Vila Real. A bola ficou com o goleiro do time do Geração Unida, o Edilano. O Edilano que fez o gol de pênalti. A bola ali com o time do Vila Real. Número 10 é o Diogo. Aqui é o campeonato sub-13 do projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense. Tá 2-0 para o Geração Unida das Pedrinhas, que é o vermelho e preto. A bola ficou lá com o número 4. O 4 é o Gabriel. Olha o Geração Unida lá pela esquerda. Bola de novo lá com o Gabriel. Tem uma menina jogando agora no time do Vila Real, é a Vitória, muito legal. Tem uma mescla aí, uma menina jogando no meio dos meninos. Segundo tempo, 2-0 para a Geração Unida das Pedrinhas contra o Vila Real do Breguedorf. Olha o Geração Unida no ataque com o número 2, o João Kleber, que fez um belo gol. Chutou, tiro de meta para o goleiro Rafinha do Vila Real. Nossa transmissão aqui com a internet da Ipunet. Graças à Ipunet a gente faz essa transmissão. Agradecer à Ipunet. Você acompanha aí as imagens e eu interajo aqui com vocês. Olha aí a narração do Mário, das narrações aí de fundo. Tem o Vanderlei Soares também, da Rádio Iracema, aqui do outro lado. Aí vocês acompanham aí as narrações, eu fico aqui filmando. Falta, marcou o ato Dudu. Enquanto Geração Unida 2, Vila Real 0, teve substituição aí. Está entrando o número 2, o Alessandro. Falta para o Vila Real, vai o Diogo. Diogo número 5, vai cruzar a bola na área. Diogo, isso, pronto. Olha a bola mais uma vez ali, por todo o Geração Unida. Bateu lá o Diogo.
Olha a chance lá. E o assistente marcou o impedimento. O Cheira marcou o impedimento. Era a chance aí do Vila Real diminuir o placar, mas estava impedido, segundo o assistente. Direita para a esquerda, o juiz autorizou, pelo governador Evaldo Gomes conosco nesta transmissão. Ali o escanteio voltando para o juiz, o que é essa vida? Da esquerda para a direita, fica a cabeça, porque é para a frente. Sabe que a bola na direita chega com a primeira colocação, levando o nosso gol. É agora uma ação de bola, bateu na trave ali no chute do jogador do Geração Unida, ganhando de 2-0 e quase fazer ali o terceiro gol, o time do Geração Unida das Pedrinhas, que pressiona, joga melhor o Geração Unida. Impedimento, marcou ali o assistente. A Lucimar do Bom Jesus está acompanhando. Segundo tempo está 2-0 para o Nova Geração. Não é Nova Geração não, é Geração Unida. Desde o começo que eu digo Nova Geração, é Geração Unida. Recuperou a bola ali o time do Vila Real. A bola ficou com 8, o Nem. É, o time do Geração Unida ganha de 2-0, mas pressiona, ataca, joga melhor. Tecnicamente é melhor o time do Geração Unida. É lateral. Cobra ali o João Kleber, autor de um golaço, o número 2. Ali o Dudu tá orientando, como eu disse, o legal é orientar e não mandar reverter, ó. Ele ali mandou várias vezes bater direito, que é o correto, não reverter. Quando o garoto não bater correto, ensina e diz como é que bate o lateral. Esse é o meu pensamento num jogo de categoria de base desse. Fez certo ali o Dudu. Não é legal reverter lateral, tem que mandar bater direito. Olha lá o Vila Real pela direita, fez a falta lá o jogador das Pedrinhas, falta para cartão amarelo. E tem que aplicar para disciplinar os jogadores, não havia necessidade do Gabriel dar aquele carrinho não. Vai mexer, vai entrar o 19 do Geração Unida das Pedrinhas. Quem está nos acompanhando é o Antônio Raimundo, lá no Rio de Janeiro. Ele que é o pai desse projeto, projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense. E nós estamos aqui dando a nossa colaboração com o alcance da nossa página, o Futebol Ipuense, que divulga o futebol do Ipu e da região. Se eu quisesse, hoje eu poderia estar em qualquer outro jogo aí de adulto, mas eu preferi estar aqui para valorizar os garotos. Impedimento, marcou aqui o assistente, baixou a bandeirinha. Realmente esse assistente aqui, ele não sabe trabalhar como assistente. Ele levantou a bandeirinha, depois ele baixou. Tem que colocar pessoas que têm conhecimento de arbitragem para os garotos entenderem. E ele marcou ali o impedimento, aí ele baixou a bandeira, depois o Dudu marcou. Então, uma crítica construtiva. Eu percebo que ele não tem muito conhecimento para trabalhar como assistente. Mas nada de crítica, eu não gosto de criticar arbitragem não, porque eu já trabalhei com arbitragem, eu sei o quanto é difícil. A bola sobrou ali com Geração Unida, a chance do terceiro, fez a defesa o goleiro Rafinha do Vila Real. Segue 2 para a Geração Unida, 0 para o Vila Real.
ao vivo aqui do estádio, com a internet da Ipunet, internet fibra ótica de qualidade é com a Ipunet. Vai entrar outra menina agora, a 18. O mais legal é a mescla das meninas com os meninos. Vai entrar a número 18. Já tem uma menina jogando no time do Vila Real, agora vai entrar a 18. É igual o Lourinho disse nas pedrinhas, o uniforme é dos adultos. Quem puder colaborar aí com essas crianças, doando aí um uniforme pequeno. O do Vila Real é de crianças, agora o das pedrinhas é grande o uniforme. Pessoal aí, quem gosta de futebol, puder colaborar com os meninos aí das pedrinhas, com o uniforme. Saiu ali o goleiro do Vila Real, olha ali, colocou a máscara, ó, seguindo. Não precisa mais a máscara em ambiente aberto, mesmo assim ele colocou. Mudou o goleiro do Vila Real. É uma festa aqui, campeonato Futuros Craques, sub-13. Muito bom jogador, número 2 do Geração Unida. Ele tem velocidade, ele apoia e ele fez um golaço. Eu achei que ele ia cruzar, e ele bateu direto, fez o gol. Escanteio. Quem vai para a cobrança ali é o 10. 10 é o Rian, é o jogador mais técnico. Aí ó, tem um bom público, tem até gente ali no alambrado. No Betis Clube, apostas esportivas, no Ipub se aposta com o Rogério Queixinho. O Pedro Lucas fez a defesa ali, o goleiro do Vila Real, deu rebote, a bola sobrou ainda com o jogador do Vila Real, 28, Luiz Fernando. Sobrou pro Rian, Rian é bom, Rian é habilidoso, canhoto, é o jogador mais técnico do jogo, é o 10, o Rian. Tiro de meta, olha o goleiro que entrou ali no Vila Real, ele é bem pequenininho. Linha de fundo ali, já tiro de meta a favor da equipe do Vila Real. O mais interessante aí, é o Vinícius e o Vanderlei, duas meninas em campo. Uma pela a vitória pelo Vila Real e a Aninha pela Geração Unida, viu, Vanderlei? Aí a 18 de Geração Unida é a Aninha, disse aí o Cristian Pereira. Cobrado ali o tiro de meta, sai jogando lá o time do Vila Real. Vamos conosco na transmissão. Olha lá o Vila Real, deu um chutão, tem que ser melhorado essa questão aí dos passes no time do Vila Real. Eu acho que o John Lennon tem que trabalhar mais essa situação aí do toque de bola no time do Vila Real. Eles aprimorarem mais o toque de bola. É o que falta, no meu ponto de vista, no time aí do Vila Real, é cadenciar mais a posse de bola. Eles pegam a bola e rapidamente querem se livrar da bola. Olha ali a bola com o número 5 do time do Vila Real. O Diogo tocou errado. Como eu disse, o passe deixa a desejar aí no time do Vila Real, mas é uma coisa que pode ser corrigida. Vai mexer, o Vila Real vai entrar o 18. Vamos ver aí quem é que vai sair. O vereador Nonato Filho apoia a página Futebol Ipuense, o desportista Nonato Filho. Nonato Filho apoia o futebol ipuense, a página Futebol Ipuense. Olha o time do Vila Real. Aviário Ricardo do Frango, Ricardo do Juventus, sempre apoia a nossa página quando o Juventus joga. Aviário Ricardo do Frango. Olha a bola pela esquerda aqui com o número 6 do Vila Real. Tocou e o jogador está impedido. Tem que aprimorar nos treinamentos desses garotos o posicionamento. Quando fizerem amistosos, também marcar todos os lances e também uma aula teórica de regras de futebol para esses garotos, para eles saberem como é que funcionam, quais são as regras. Tudo isso é importante para esses garotos, no meu ponto de vista. 2-0 para o Geração Unida das Pedrinhas.
Se for craque igual o Edenilson lá. A bola ficou lá com o goleiro Edilano. Ele tem a estatura muito alta para 13 anos. Muito alto mesmo aí o goleiro. E bom, viu? Aí a reposição de bola dele perfeita. A bola ficou ali com o jogador das Pedrinhas, o número 8, o Nem. Lateral cobrado. Transmissão aqui com a internet da Ipunet. Graças à Ipunet a gente faz essa transmissão com qualidade de som e imagem. Ipunet, fibra ótica de qualidade é com a Ipunet. Lembrando, pessoal, não é uma narração, eu não narro, eu apenas mostro as imagens e faço aqui alguns comentários. Mas tem as narrações aí do Vanderlei Soares, do Mário, das narrações. Você acompanha aí de fundo as narrações. Vai mexer de novo aqui o Vila Real. Agora vai entrar o 26. Tem ali aquele meio da equipe do Geração, das Pedrinhas. Eles vão surpreender mais ou menos o modelo que ele jogou ali pela direita. Vamos ver ali quem é que vai sair. Tiro de corda a favor da equipe do Vila Real. Em nome do governador Evaldo Gomes, conosco nessa transmissão. Põe lá o Carlinhos. Bom jogador. Saiu ali o 28, Luiz Fernando, e vai entrar o 26. Saiu um grandão para entrar um pequenininho. É sub-13, pessoal. Sub-13, o projeto Futuros Craques é a abertura. Tem 8 equipes. Hoje é a abertura e na próxima semana tem a rodada completa. A organização é do Antônio Gilson, que está coordenando aqui, e também do Antônio Raimundo. Antônio Raimundo está assistindo no Rio de Janeiro. Esses fazem futebol por paixão, é igual eu. Eu faço futebol porque eu gosto, eu acho bom futebol. Isso aqui é o meu lazer, é a minha diversão, é ir para um jogo de futebol aos finais de semana. E como é legal mostrar essas crianças. Olha aqui o jogador do Vila Real, canhoto, bom, mas não chegou ninguém ali para encostar. A bola ficou com o jogador do Vila Real. Recuperou a bola o time do Geração Unida, ficou com o número 10. O 10 é bom. Olha o time do Vila Real aqui com o número 6. Chegou a marcação. Errou ali o cruzamento. E as nossas imagens aqui, como sempre, muito boas. Você acompanhando aqui o jogo. A bola com o número 5. E é muito técnico, tem futuro. Ele parece ser um pouco gordinho, mas muito habilidoso, o número 10. Falta, marcou ali o Dudu. Falta a favor da equipe do Vila Real, do ataque do Geração Unida. Teve troca aí, viu, Roderick? Saiu o Luiz Fernando do Vila Real com a 28 para Luiz Fernando, que saiu e entrou aí o Dudu com a 26. A bola ficou lá com o goleiro Edilano. Ele é muito bom na reposição de bola. Aí quem está chegando aqui no campo é o secretário de esportes, o Moreira Filho, ali cumprimentando o Antônio Gilson com a camisa azul do Brasil. Cumprimentando agora ali o Sérgio, secretário Moreira Filho, marcando presença aqui na abertura do campeonato Futuros Craques Sub-13. É falta, marcou o Dudu. Falta a favor da equipe do Vila Real. Aquele lance aí que esqueceu a bola, o zagueiro do União da Geração Unida.
Ele fez falta no atacante. É falta ali para o Vila Real. Vamos acompanhar. É um pouco distante, mas o jogador tomou muita distância. Vamos ver ali quem é que vai cobrar. Já está o atleta do Vila Real para a cobrança em nome de vereador Evaldo Gomes. Cobrança ali do time do Vila Real. Saiu o Edilano. O Edilano é, ele está um nível bem acima dos demais. A bola ficou ali com o Rian, canhotinho, habilidoso. Quando a bola chega nele, gruda no pé dele. Tem que tocar mais a bola, deixar de ser individualista. O Rian não era para ele chutar, era para ele trabalhar a jogada, tocar. Tudo isso aí pode ser trabalhado com esses garotos. Mas que tem futuro, o 10, o Rian. Bola lá com o Carlos no time do Geração Unida das Pedrinhas. Tocou para ele, para o Rian. Vai mexer o Geração Unida, vai entrar o 14. Vamos ver quem é que vai sair para entrar o 14. Vai entrar o 21 também. Olha ali, a camisa é grande. Quando ele passa os panos, não dá para ver o número praticamente. Quem puder colaborar aí com o uniforme para crianças, para o time do Vila Real. Vila Real não, do Geração Unida. Olha lá o time do Geração Unida tentando o terceiro gol. A bola com o número 4, chutou para fora. Tentou de lance ali o Rian, mais ou menos surpreendeu o goleiro, mas a bola foi. Tiro de meta, tocou na equipe do Vila Real. Já vem aqui com as substituições, Rodrigo. Beleza, por aqui dá o Miguel do Lander. E aí, Ivan? A bola vem mais uma vez ali. A bola chegou no Medina ali no meio de campo. O Gabriel batendo a bola para trás, sobrando o banco. Ele vai ter o domínio, perdeu a bola. Só para a equipe da geração. Alguém para o Gabriel. Abandonou a zaga. Chega para ter. Bate, rebate, sobrou para o Carlos. Olha ali a chance do time do Geração Unida. Aqui o meu amigo DJ Vander. Gente boa demais. Olha a chance do terceiro gol. Fez o gol ali o jogador do Geração Unida. Foi ele, o 10, o Rian. Rian, o jogador mais habilidoso, o jogador que mais chama a atenção aí no jogo. Fez o terceiro gol do Geração Unida das Pedrinhas, que vai mexer, vai entrar o 20. Vamos ver quem é que vai sair. 3-0 para o Geração Unida. Faz por merecer o resultado, joga melhor. E como eu dizia, o número 10, o Rian, é diferenciado. Chutou de fora da área e fez o terceiro gol do Geração Unida. Rian. Segundo tempo está 3-0 para o Geração Unida das Pedrinhas. A bola ficou lá com o 21, lá pela esquerda. Nossas imagens aqui perfeitas do estádio municipal de Ipu, com a internet da Ipunet, fibra ótica de qualidade é com a Ipunet. O jogador do Vila Real, o Sérgio, aqui já está indo para casa, o Sérgio. O grande esportista aí, o Sérgio, Força Jovem, prestigiando aqui também ali o Sebastião, o pai do Douglas Silva. Douglas Silva que surgiu no projeto Futuros Craques, e ali o Sérgio. É um grande esportista, o Sérgio.
Inclusive ele ganhou até uma cadeira motorizada do projeto Futuros Craques, do Antônio Raimundo, do americano, que apoia também esse projeto. Número 8 é habilidoso, o Ney, do time das Pedrinhas. O Ney. Olha ali o contra-ataque do Vila Real com o número 8, o Luizinho. Mas sozinho, não encostou ninguém ali no Luizinho. Os uniformes são muito parecidos, aí não dá um contrato muito grande, mas se for. Mas tá bom, o importante é a festa. Olha ali o time do Vila Real e o Dudu marcou falta. Falta ali para o time do Vila Real. Com certeza, falta ali a favor da equipe do Vila Real. O desenhado chegando para conversar com o João Kleber, que não é o urbanista. Faltou o segundo do segundo gol. E a falta cobrada aqui pelo número 6 da equipe do Vila Real. Já cobrado, Vanderlei. Cobraria a bola fica mais uma vez aqui a corrida do Vila Real está acima. Marcou falta o Dudu. Tá 3-0. 3-0 para a Geração Unida das Pedrinhas. E saiu o número 8, o Ney. Aí quem tá chegando é o prefeito Roberto Rufino. Já chegou o secretário de esportes, agora chegando o prefeito Roberto Rufino. Roberto Rufino, que é do projeto Futuros Craques, eu lembro quando o projeto foi lançado aqui no Ipu, o Roberto, antes de ser prefeito, já apoiava o projeto Futuros Craques do futebol ipuense. Está aí marcando presença aqui no estádio o prefeito Roberto Rufino, também o secretário de esportes Moreira Filho. A bola vai ficar aí com o jogador do Geração Unida. Recua a bola com o Edilano, não pode pegar com a mão, chutou. Vai mexer o time do Geração Unida. Vários jogadores no elenco do Geração Unida. Olha a chance lá do Vila Real. O que falta ser aprimorado é essa questão que os meninos aí do Nova Geração, assim que a bola chega, eles querem se livrar da bola. Tem que ser trabalhado melhor as jogadas aí por parte do Vila Real e o John Lennon dá pra ele corrigir isso. Vai mexer, ó, vai entrar ali mais um garoto. O Roberto Filho, também do secretário de esporte, Moreira Filho, fazendo presença aqui nessa praça de esporte, Vanderlei. Tirou ali o jogador do Vila Real. A bola sobrou com o número 17 do Geração Unida, tocou no 10 o Rian. Será o Rian o craque do jogo, pessoal? Eu vou entregar o craque do jogo aqui também, não é só nos adultos não. No final do jogo vai ter o craque do jogo. É uma festa aqui no estádio, projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense, sub-13. Sempre tem que existir esses projetos sociais, apoiar as crianças. Olha o chute de longe ali do Geração Unida. A bola saiu, é apenas tiro de meta para o Vila Real do Breguedorf. Sai jogando aqui o Vila Real pela esquerda. Chegou a marcação ali do jogador do Geração Unida. Ele entrou agora, é tão pequeno que não dá para ver o número ali da camisa dele, que ele passou os panos. Alguém aí que gosta de futebol, patrocina um uniforme aí pro Geração Unida, uniforme de crianças. Esse uniforme deles aí é de adultos. Lourinho disse. Dudu marcou falta. Tá escurecendo já.
Estamos já na parte final do jogo, ao vivo do Estádio Municipal Antônio Pereira de Farias. Esse é o projeto Futuros Craques do Futebol Ipuense Sub-13. A organização do Antônio Dilson e do Antônio Raimundo. O Antônio Dilson está aqui, o Antônio Raimundo está no Rio de Janeiro. Bola lá pela esquerda. A jogada do time do Geração Unida. Bola lá com o Edilano. Edilano é praticamente um líbero nesse time. A reposição de bola, muito bom chute. Olha aí, fez o lançamento. A bola vai saindo, não. O jogador do Vila Real conseguiu evitar que a bola saísse. E a jogada lá pela direita, o contra-ataque do time do Vila Real, tentando aí abrir o placar, diminuir o placar. Olha a jogada em velocidade do time do Vila Real, saiu o goleiro Edilano e fez a defesa. Com certeza, ali fora o cruzamento, mas o goleiro se antecipou, o goleiro do União, Geração Unida. E esse goleiro que tem experiência, viu, Vanderlei? Tem aí experiência com alguns campeonatos e tem um currículo aí, defesa de pênaltis bem importantes. Olha o contra-ataque ali do Vila Real, tentando diminuir o placar aqui pela esquerda com o número 20. Vila Real que perde 3-0, tentando aí fazer o primeiro gol. Tocou errado, mais uma vez, tem que ser melhorado só esse passe aí do time do Vila Real. Deu um chutão ali no vento o jogador do Geração Unida. Tem hora que eu chamo Nova Geração, tem hora que eu chamo Geração Unida. Olha, a bola sobrou ali para o jogador do Vila Real, mas chegou a marcação do Geração Unida. Zagueirão número 3 recuou para o Edilano e agora ele chutou errado. Bola continua com o time do Vila Real. Olha a chance de diminuir o placar e o gol. Fez o gol aí o time do Vila Real do Breguedorf, estava merecendo pelo que estava jogando aí o Vila Real, atacando. E fez por merecer aí, pelo menos diminuir o placar o time do Vila Real do Breguedorf. Agora o Geração Unida tem 3, o Vila Real tem 1. Luizinho, número 8, que fez o gol aí do time do Vila Real. Jogador bem técnico, o jogador Luizinho. Com certeza, foi um gol bem marcado ali na briga, deu e acabou com o Luizinho guardou lá dentro, tirando pelo menos fazendo aí um gol aí de mérito para a equipe do Vila Real. Falta, marcou ali o Dudu. Valeu, número 6 do Vila Real.
Olha ali o Vila Real, diminuiu o placar e tá tentando agora fazer o segundo gol. Mas tirou ali a defesa do time do Nova Geração. Esses garotos que dão chutão na bola, tem que ser só trabalhado melhor isso daí, para eles aprimorar espaço. É só o que eu vejo que tem que ser mais trabalhado nesses garotos, é o passe. Tem que fazer aí treinamentos nos treinamentos de passe, toque de bola. Às vezes a bola chega e eles querem se livrar da bola de qualquer maneira, e não, tem que trabalhar melhor a jogada, tocar a bola, e é nessa idade que isso é aperfeiçoado, aprimorado por quem orienta esses garotos. Mas no mais, muito legal mesmo, me chamou muita atenção a presença das duas meninas, uma menina em cada time, isso é legal. Quem sabe um dia teremos também um campeonato do Projeto Futuros Craques de futebol feminino. Bola saiu, é apenas tiro de meta para o time do Vila Real do Breguedorf. Antônio Raimundo no Rio de Janeiro acompanhando a nossa transmissão. Página Futebol Ipuense divulgando o futebol do Ipu e da região. No final do jogo vai ter o craque do jogo. Craque do jogo, do jeito que eu faço a cobertura nos jogos dos adultos, aqui vai ser do mesmo jeito. No final vai ter a premiação do craque do jogo. Falta ali para o Vila Real do Breguedorf. E é pressão ali do time do Vila Real. Olhem ali o banco do Vila Real do Breguedorf, como é que pressiona. Muita emoção aqui no segundo tempo. Jogo bom. Tá 3 para o Geração Unida, 1 para o Vila Real. Clássico aqui entre os bairros das Pedrinhas e do Breguedorf. Deu a melhorada, viu, mano? O Vila Real tá chegando agora. É mais uma falta cavada ali, o Bielzinho, doido pra fazer o volver ali. Vamos acompanhar aí a cobrança da falta. A bola vai ser jogada na área. Já bateu, saiu da bola, o Bielzinho vai contra a falta. Segue 3-1 para o Geração Vila. A chance aí do Vila Real diminuir o placar. Cabeceou, olha a chance. E o assistente marcou tiro de meta. Foi ótimo, pessoal, o evento aqui. No intervalo teve entrega de brindes, de bolas, de chuteiras. Muito legal o projeto e merece todo o apoio. Mas infelizmente ele não acertou o gol. E é tiro de meta a favor do time do Geração Unida. Já quebrado o Vanderlei. A bola fica mais apertada, pode levar para a equipe do Vila Real. Olha a chance ali do Vila Real, diminuir, chutou cara a cara com o goleiro ali, o número 20. Chutou bem, chutou colocado. Só que a bola foi por cima. Mas ele fez bem ali. O número 20, jogador bom, número 20 aí do Vila Real do Breguedorf, finalizou ali. Só que a bola subiu muito. Terminou, Dudu terminou aí o segundo tempo. 3 para o Nova Geração, Geração Unida das Pedrinhas, 1 para o Vila Real do Breguedorf. Obrigado aí a todos que nos acompanharam. Siga o nosso perfil no Instagram, nosso canal no YouTube e acompanhe sempre a página Futebol Ipuense. Obrigado a todos pela audiência e até a próxima. Agradecer a Ipunet, que liberou a internet aqui para nós. Uma boa noite a todos e até a próxima. Valeu, pessoal. Obrigado.